Olá, pessoal! Bom, seguindo a nossa série aqui, né, de 7 dias de exercício, hoje então nosso quinto dia. E hoje eu tô com um tempo super curto, então essa opção de hoje é aquele dia em que você realmente fala assim, não tem tempo para nada. Então hoje eu tô entre um horário de trabalho e outro, e eu tive essa janela agora, é aqui que eu vou encaixar meu treino. Vai ser um treino de 2 etapas, né? Onde eu vou fazer 3 exercícios em cada etapa com um intervalo reduzido. Como eu vou fazer o intervalo reduzido, também o exercício vai ser menos intenso. Se caso você tiver mais tempo e queira aprofundar mais, é só você intensificar a quantidade de movimentos ou a dificuldade do exercício para você, tá? Então vamos lá. Vamos iniciar com um aquecimento, tá? Um aquecimento rápido também, e eu vou passar para a primeira etapa de 3 exercícios. Então, primeiramente nós vamos fazer um aquecimento. Movimentando bem os braços. Pode fazer 10 repetições em cada braço. Bom, agora eu vou fazer uma passada para poder aquecer bem os quadris e a perna. Fazer 10 de cada perna. Agora vamos trabalhar um pouco as costas, a coluna, soltando bem o corpo para baixo. Bom, aquecimento feito. Agora vamos para o treino. Então, nós vamos fazer 10 movimentos de cada um, tá bom? Aqueles que eu fizer unilateral, eu vou fazer então um total de 20. Vamos começar primeiro com uma subida no degrau. Se você quiser, só colocar uma cadeira, né, ou um step menor, vai de acordo com a sua possibilidade, ok? Então, aqui eu vou dificultar um pouquinho o meu equilíbrio, colocando os braços para cima e subir. Total.
Ok? Na sequência, vou passar para flexões, utilizando o mesmo tipo de apoio, tá? Se quiser, faça um intervalo, deixe-se recuperar, né, a parte respiratória. Eu vou na sequência, porque como eu disse, meu tempo hoje está meio curto, então eu intensifico mais os exercícios. Vou fazer a flexão aqui. E agora, o terceiro exercício dessa série vai ser um exercício abdominal. No caso, eu vou fazer a prancha abdominal. 30 segundos. Lembrando que a prancha, a gente não deve deixar o quadril abaixo nem acima. Deve fazer uma contração de glúteo e abdômen. Procure fazer de 20 a 40 segundos, né, esse exercício. E agora vamos repetir tudo de novo. Subida no degrau, 20 vezes. Agora vamos para a flexão, um intervalo, para quem quiser fazer 30 segundos de intervalo a 1 minuto, agora vamos para a flexão. Desce. Vamos passar agora para a prancha. Vocês vejam, muito simples a gente se exercitar, não precisa de nada, né? De nenhum artefato, nada mais complicado, né? É só a gente estar disposto a sofrer um pouquinho e colher os frutos depois, como tudo na vida, né? Quando você quer conquistar algo, você sabe que precisa ter um trabalho primeiro, né? No corpo não é diferente.
e outra, é bom dar um respiro um pouquinho maior para essa proposta que a gente tem aqui, né? Mas se você tem uma proposta de, no mesmo exercício, trabalhar um pouco a parte cardiorrespiratória, desde que isso não faça a tua técnica ficar menos qualificada, dá para fazer. Pelo menos eu faço isso no meu dia a dia, né? Quando eu tenho pouco tempo. Mas a técnica tem que ser a prioridade. Ou seja, quanto mais cansado a gente fica, mais difícil é de garantir a qualidade técnica do que a gente faz. Então, privilegie sempre a qualidade técnica, né? Vou agora fazer um pouquinho mais difícil, vou tentar subir mais devagar, sem me impulsionar para frente, porque toda vez que a gente se impulsiona para frente, a gente dá uma ajudinha no exercício. Então, vou manter meus braços lá em cima. Acho que eu perdi um pouco a conta, mas deve ter dado 20 ou 21. Flexão. A última série da prancha. Então, agora mais três exercícios. Nós vamos fazer três séries de novo. Primeiro exercício: eu vou deitar aqui perto dessa caixa, deixar minhas pernas apoiadas, somente o calcanhar apoiado. E aí eu vou erguer meu quadril do chão e vou descer. Força o glúteo.
tríceps apoiado aqui. Tem sido bastante com o tríceps no banco. Pode ser feito em vários graus de dificuldade. Pode ser feito com a perna assim, mas sempre o quadril próximo do apoio, né? Você pode colocar a mão assim também. Uma cadeira serve bem para fazer esse exercício. Pode ser feito assim ou assim. Onde nós vamos segurar 20 segundos nessa posição. Novamente, se você precisar descansar, não tem nenhum problema com isso, tá? Cada um tem que respeitar o seu estágio, progredindo aos poucos. Cada pessoa vai ter uma necessidade, se for o caso, pausa o vídeo, espere um pouquinho mais e retorne, mas não é para deixar descansar completamente. Você recuperou, se sentiu que está tudo bem, também é necessário que o esforço vai sendo algo que não é tão desconfortável, né? Então, por exemplo, eu sinto, a minha respiração está fora do normal, é o que eu queria, né? O exercício serve para isso. Por outro lado, não é para ser algo que para você seja completamente estranho a ponto de você nunca mais querer fazer o exercício. Então tem que ser algo no seu nível, ok? Segunda série do nosso tríceps. Agora eu vou colocar minha mão assim.
ficar com o pé apoiado for muito difícil para você, você pode colocar alguma coisa, né? Alguma coisa para apoiar, para ficar mais confortável. Bora lá, terceira série. Última série, a essa altura, sua perna deve estar bem queimando se estiver fazendo como eu, pelo menos a minha está. Se não estiver queimando, estiver super fácil, você pode fazer uma separada da outra, tá? Você pode fazer, coloca uma para cima e dessa maneira assim. Se a esse ponto sua perna não está queimando, é porque você já está melhor do que eu no condicionamento. Então, você pode fazer o exercício assim. Fazer o unilateral. Agora, vamos para a última dos braços. Isso aqui também é uma forma de complicar. Dez. E agora 20 segundos. Sustentar. Bom, terminamos então. Treino comprido mesmo num dia onde a gente está com pouca possibilidade de fazer um treino mais demorado. Mesmo assim, se foi longo para você, você pode fazer metade dele, né? Só a primeira parte ou só a segunda. Sempre buscando se desafiar, né? Um pouquinho cada dia. Crescer um pouquinho cada dia, desenvolver um pouquinho cada dia. Todos esses exercícios que utilizam a força do próprio corpo são muito interessantes porque você pode controlar o nível do exercício que você pode fazer, que você consegue fazer. Lembrando que as suas articulações são alavancas. Então, se você faz uma alavanca mais curta, você certamente vai sofrer menos. Se você faz uma alavanca mais longa, certamente você vai sofrer mais. Depois, se você não entende muito bem, a gente pode gravar um vídeo explicando sobre isso, né? Essa biomecânica ou biodinâmica do nosso corpo é a ciência por trás da execução de movimentos e dos exercícios calistênicos, que são dessa modalidade que a gente está fazendo. Por outro lado, eu sei que tem muita gente que me acompanha aqui no canal que não consegue fazer nenhum desses exercícios ainda,
Peço que você coloque o ainda no final da frase. Pode ser muito difícil para você hoje, mas se você encontrar o seu caminho, e eu estou aqui para te ajudar com isso, seja através das aulas gratuitas de terça-feira às 19 horas, seja através dos vários vídeos que tem aqui no canal, do meu Instagram, que eu também trabalho para vocês, para ajudar vocês a entenderem um pouco mais do corpo de vocês, entender esse caminho que você precisa encontrar, ou seja, através de uma teleconsulta, onde eu vou ficar integralmente dedicada a você, ao seu caso, à sua condição, ao seu problema e te ajudar a caminhar para essa vida mais ativa, mais energizada, mais cheia de vitalidade e vigor. E é para isso que eu estou aqui, ok? Então é isso, pessoal. A gente se encontra então no próximo vídeo. Deixa aqui para nós seu comentário, seu joinha aqui, se você gostou. E não deixe de se inscrever no canal. A gente tem sempre vídeo novo aqui toda semana. Algumas semanas a gente faz muitos vídeos, mas pelo menos temos a nossa aula fixa, terça-feira, toda terça-feira, 19 horas, do Movimento Vencedor. E pelo menos mais um vídeo que a gente posta aqui, um conteúdo específico aí para tirar dúvidas e esclarecer as demandas de vocês. Grande abraço e a gente se encontra no próximo vídeo.